O novo Tracker Premier adota praticamente a mesma lista de equipamentos do antigo modelo LTZ. E como seu antecessor, terá duas variações chamadas de Premier 1 e 2. A primeira inclui o ESP, que é o carro mais caro. Tem bancos de couro, teto solar elétrico, sensor e câmera de ré, e alerta também sobre o ponto cego. A chave é presencial. É um carro bem completinho. Já a Premier 2 parte de 101.900, essa já vai além da conta, além dos airbags laterais e de cortina oferecidas no modelo anterior, ele alerta para mudança de faixa de colisão. Essa é uma versão, digamos, menos vendida, porque a aposta mesmo está na Premier 1. E é nela que você vai conseguir se identificar com a relação de mercado e disputa de preço na faixa, inclusive, da concorrência. Em um dos maiores pontos fracos desse Chevrolet, acabou pelo menos para quem está disposto a pagar isso aí. E aí, pessoal, depois do nosso momento off-road, aliás, off-road light, né? Porque esse carro está predisposto a fazer um trabalho como esse. A gente mostra aqui por dentro que o Tracker, na sua versão Premier, ele entrega um certo luxo, sim senhor. Então, se você observar, já tem uma bancada em couro muito bem costurada, por sinal, a Chevrolet deu um capricho nesse sentido. A gente consegue também ver no MyLink toda a eficiência e tecnologia que ele entrega para uma central multimídia. E isso eu não discuto, porque desde o Onix já existe essa pegada bacana através desse sistema. O OnStar é outro ponto de equilíbrio que está aqui para você, na hora que precisar, chamar o concierge que está a seu dispor. Posição de dirigir, eu gosto do volante, que ele chega nessa posição que me entrega uma certa esportividade, mesmo sendo um SUV, e acredito que você, depois de apertar no botão de partida, prender o cinto de segurança, você vai curtir o Tracker, nessa melhor versão, que é a Premier, e essa com 1.4 turbo, e olha, seus 150 cavalos, manda bem, viu? Então, a gente vai andar um pouco mais, vamos lá. O Tracker Premier ficou mais justo, e esse motor 1.4 atende bem. A tática da GM foi clara, adotar equipamentos ao SUV e agregar valor, como fez também com o Equinox. Atualmente, o controle de estabilidade não é item obrigatório no Brasil, e todo mundo reclama porque a versão mais em conta não tem, e com razão. E no aspecto visual, o Tracker ganhou, evoluiu. Os faróis com DRL de LED já eram oferecidos na versão antiga do LTZ. E com esse desenho mais moderninho, ficou mais atraente. A versão 1.4 de 153 cavalos atende bem, tem 24 kg de torque e dirigir com certo status, porque observe que a rodagem 18 calçam 215,55. No modelo LT, a rodagem 16 polegadas. A GM acertou um pouco mais, mas sempre deve melhorar. Por dentro, Apple CarPlay e Android Auto, também para compor esse visual. O Tracker, que tanto faz se roda na pista ou se roda numa terra de chão batido, se comporta bem. É um 4x2 eficiente que representa bem a marca da gravata amarela.